O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus estava expulsando um demônio que era mudo. Quando o demônio saiu, o mudo começou a falar e as multidões ficaram admiradas. Mas alguns disseram: é por Beelzebu, o príncipe dos demônios, que ele expulsa os demônios. Outros, para tentar Jesus, pediu-lhe um sinal do céu. Mas conhecendo seus pensamentos, Jesus disse-lhes: todo reino dividido contra si mesmo será destruído, e cairá uma casa por cima da outra. Ora, se até Satanás está dividido contra si mesmo, como poderá sobreviver o seu reino? Vós dizeis que é por Beelzebu que eu expulso os demônios. Se é por meio de Beelzebu que eu expulso os demônios, vossos filhos os expulsam por meio de quem? Por isso, eles mesmos serão vossos juízes. Mas se é pelo dedo de Deus que eu expulso os demônios, então chegou para vós o reino de Deus. Quando um homem forte, bem armado, guarda a sua própria casa, seus bens estão seguros. Mas quando chega um homem mais forte do que ele, vence-o, arranca-lhe a armadura na qual ele confiava e reparte o que roubou. Quem não está comigo, está contra mim. Quem não recolhe comigo, dispersa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que a palavra de Deus perdoe os nossos pecados. Amém. Queridos filhos e filhas, nesse santuário de Nossa Senhora de Guadalupe, nós estamos em pleno quinta-feira eucarística, e hoje nós estamos abrindo um novo novenário. E quando eu digo novenário, são 9 quintas-feiras pedindo nada mais, nada menos a Jesus Eucarístico, a fonte, o cume e o ponto de partida, ponto de chegada e ponto de partida de toda a vida cristã. Nós estamos pedindo: Jesus Eucarístico, protegei minha família. Quem pede proteção à família, levante a mão. Vamos repetir então com entusiasmo: Jesus Eucarístico, protegei minha família. Jesus Eucarístico, protegei minha família. Essa proteção é tão importante. Uma proteção que eu tenho sentido no rádio, nos e-mails, nos aconselhamentos. As pessoas estão muito fragilizadas. E essa fragilidade, ela vem através do medo, da insegurança, da incerteza. Eu dizia que recentemente foi nos colocado um desafio, que as pessoas estão procurando em quem confiar, de que forma confiar. As pessoas, de modo geral, diante de tanta instabilidade, e quando eu digo assim, instituições sendo questionadas, você percebe as pessoas, elas começam a se perguntar: o que vai sobrar? O que tudo está ruindo? Aquilo que às vezes era tão claro para a gente, que era um valor, de repente está balançando, tudo está sendo questionado, e a pessoa começa a se sentir insegura. Aqui entra a boa nova, que é Evangelho. Evangelho, uma boa notícia. Que coisa maravilhosa, gente. Quando Jesus começa a sua vida pública,
Marcos coloca isso: convertei-vos e crede no Evangelho, o reino dos céus está entre vós. Eu acho que é muito peculiar começar a reflexão hoje, que existe uma boa notícia, que não é velha, não é ultrapassada, não é algo caduco, não é algo de 2000 anos atrás, é algo hoje, para todos nós que temos fé. O mundo tem salvação, a família tem salvação, e que nós no ano de 2018, no ano de eleição, no ano de Copa, e que piores situações poderão vir. Gente, vamos ser honestos, nós não estamos num pior período da história, credo, padre. Não, não estou sendo pessimista, estou sendo otimista. Otimista. Se você nascesse na Primeira Guerra Mundial, meu filho, se você nascesse no tempo dos nazistas, na Segunda Guerra, nós não estamos na pior época, nós estamos numa crise. Mas mesmo hoje, existe uma boa notícia que você tem que pôr no teu coração: otimismo, esperança, entusiasmo. Do que, padre? Não estou vendo. Jesus. Ah, esse é o cara. Jesus Cristo, na sua paixão, morte e ressurreição, Ele é a boa notícia para todos nós. Ele é o motivador, Ele é o que nos leva a ter entusiasmo e a lutar por aquilo que não só eu acredito, Ele acreditou e por nós morreu. Uma questão é nós irmos ao Jesus dos Evangelhos. Aí está um exercício. Ao Jesus que não é pregado, não é midiático. Sim, nem sempre esse Jesus midiático é o Jesus dos Evangelhos. Nós temos que ser coerente ao chamado depósito da fé. Se quer uma palavra mais bonita, depósito fidei. Por isso que eu digo, essa pertença à igreja, esse escutar o Evangelho, esse viver o seu batismo, esse ser igreja é importante. Então nós temos uma boa notícia: o reino dos céus está entre nós. Nessa perspectiva, você pode entender o Evangelho. Nessa perspectiva, ganha sentido a primeira leitura, porque a primeira leitura, na verdade, é uma releitura. Então é alguém, depois dos fatos, olhando para trás, nada mais, nada menos do que o profeta chorão, Jeremias, e dizendo: como Deus caminha com o seu povo. A primeira leitura é uma releitura de como Deus, Jeremias, olhando a história do povo e vendo como Deus tudo faz para que essa boa notícia de salvação chegue a todos os povos, mas ao mesmo tempo falando que Deus se esmera, que Deus não abandona a sua criação. Não sei se você compreende a importância disso. Enviou os profetas, deu sinais, cada dia Deus disposto a perdoar. É impressionante você ver que esse Deus é tão amoroso, que Ele sempre está disposto a repensar, a nos reconsiderar e nos dar uma nova chance. Olha, coisa não muito fácil entre nós, né? Por muito pouco, apesar de Jesus ter dito perdoar sempre, a gente não tem muito hábito de perdoar. Chega uma hora que você diz: chega, meu filho, já estou por aqui, ó, com você, acabou. Deus não. Deus sempre, diz o profeta Jeremias de uma forma poética, de uma forma linda: eles não ouviram, eles se obstinaram no erro,
Eles mataram os profetas, mas ainda diz que Deus nos ama. E por isso se encarnou. Hoje, Dia Internacional da Mulher, sem dúvida é um dia de luta, a luta continua. A luta continua em todos os aspectos, mas eu queria só me dedicar a uma luta, a mulher do lar. Hoje no rádio, e eu convido as pessoas, gente, antes diziam que não escutava porque era AM e ninguém escuta. Nós temos agora, e eu quero propagar, eu só não consegui ainda voz, para dizer que nós temos a primeira rádio FM católica no Brasil. No Brasil, se sinta orgulhoso, mas numa admiração, que toca música católica contemporânea, 99.5. Então, se você não escuta FM, você escuta AM. Uma salva de palmas para você. Se você perde 10 da manhã, 10 da noite, no YouTube. Hoje uma mulher falava comigo, eu parabenizei, uma filha de Deus do estado de São Paulo, e ela dizendo o problema do marido, quem não escutou perdeu, paciência, preferia ficar escutando Ana Maria Braga, nada contra, mas perdeu. Ela disse, padre, eu estou com um problema, meu marido, de repente estou com dois filhos, um com 3 anos, ele é agrônomo, quer mudar de vida. Foi quando disse, ó, minha filha, seja esperta, esperta, porque todo mundo conhece aquela frase de Jesus, simples como a pomba, astuto como a serpente, mas tem gente que só fica na primeira parte, simples como a pomba. Não, a segunda parte faz parte da frase. Disse para ela, essa história de marido morar longe de mulher, não dá certo não, conversa para boi dormir, na alegria, na tristeza, na saúde, na doença. Primeiro, abra teu coração, sejamos sensatos, eu dizia para ela, sensatez, nós não vamos nos aventurar com 40 e poucos anos não, temos filho para criar, joga, manda os seus, não vou ficar contando, você vai escutar 10 da noite, põe todos os seus currículos, ele quer ser agrônomo, mas abriu a oportunidade de trabalho, vai junto, que essa história de morar longe, estou para ver dar certo. Mas o que me impressionou, e não era isso que eu ia dizer, eu perguntei, você trabalha? Não, sou do lar. Oh meu Deus, me diga mulher do lar que não trabalha, me diga mulher do lar que não faz segundo turno, terceiro turno, e se trabalha fora piorou, porque sábado é lavar roupa e limpar a casa. Estou errado? Impressionante, é dessa mulher que eu falo, que Maria foi uma de vocês, e como Deus enalteceu a mulher, quando escolheu nascer no seio de uma menina de 15 anos, do lar, como a mulher foi enaltecida, quando Deus escolheu o ventre para nascer. Você vai dizer, óbvio? Não, para Deus não é óbvio, porque Deus é todo poderoso, a entrada de Deus, vixi, você pensa num filme bem produzido, a entrada de Deus na terra podia ter ganhado todos os Oscars do mundo, Deus podia ter feito uma teofania. Você já parou para pensar? Se só os querubins, serafins, abrisse o céu e Jesus aparecesse, nossa, que coisa linda. Mais lindo é Deus ter confiado na criação, mais lindo do que esse céu aberto, foi o útero aberto de uma criatura chamada Maria. Sim, eu serei a mãe do Salvador. Que delicadeza de Deus, e que respeito de Deus a você, mulher.
uma boa notícia, é o Evangelho. Por isso, aquele que nasceu do ventre da mulher é o Salvador. E como se confirma sendo Ele o Salvador? Expulsando os demônios. Havia algumas prerrogativas em relação ao Messias, que está muito bem explícito em Lucas capítulo 4. As prerrogativas do Messias que vem de Isaías. Não falarei de todas, mas uma é vencer o inimigo, o demônio. Uma delas era vencer o maligno, e ele o fez. O fez de forma derradeira na cruz. A cruz foi quando a cabeça do demônio foi esmagada e ele foi acorrentado. Mas na vida, fazia parte desse plano que onde o bem entrasse, o mal se extinguia. Por isso, toda vez que você vê na Bíblia Jesus chegando, sempre o mal se manifesta, em vários aspectos. Um mal físico, numa mão ressequida, uma mulher encurvada, num filho morto de Naim, mas também nas pessoas que estavam possuídas. E por isso Jesus fez exorcismos. Por isso o exorcismo de Jesus é condizente à sua natureza divina. Essa dimensão exorcista de Jesus é condizente a ele ser Deus. É o que conta o Evangelho. Um homem possuído por um demônio mudo. Impressionante que os próprios conterrâneos de Jesus dizem que ele age pela força de um outro demônio, Beuzebu, que é a hierarquia dos demônios. Não vou aqui falar a hierarquia dos demônios, mas tem. E Jesus diz: vocês não estão sendo sensatos. Como pode um reino ser dividido? Cito: se na tua casa, vamos começar por algo que você compreende, o marido que é educado um jeito, a mulher que é educado outro, os filhos serão educados para nada. Falo como um limitador, e aqui não vou omitir de dizer algo. Eu tenho sérias resistências, a casamento de religião mista. O que é isso? Traduz: quando uma parte é católica, a outra não. Não estou dizendo que é impossível, eu tenho resistência, que provavelmente os filhos não seguirão nenhuma. Uma casa dividida, um reino dividido. Por isso Jesus disse: se você não está a meu favor, você está contra. Essa palavra é pesada. O que é estar a favor de Jesus? Primeiro, sermos unidos, não causarmos divisão. Ele mesmo se defende: se eu agisse pela força de Beuzebu, seria Satanás contra Satanás. Não tem lógica. Se eu agisse pela força do príncipe dos demônios, seria um reino dividido, sucumbiria. Já falei, se uma comunidade como a nossa, aqui do Guadalupe, ou qualquer comunidade que estiver me acompanhando, começar uma briga entre pastorais e as lideranças, acabou, meu filho. Padre contra padre, uma vergonha. É, claro que é verdade. Nós temos que construir a unidade na diversidade. Jesus disse: cuidado para não romper internamente. São Pio de Pietrelcina vai dizer: um coração dividido, alma enfraquecida.
Porém, a segunda parte de Jesus também é verdade. Mas se é pelo dedo de Deus que eu expulso o demônio, o reino dos céus está entre vós. A boa notícia: o reino dos céus está entre nós. Está do teu lado, olha para a direita, está aí, para a esquerda, na tua casa, na igreja. O reino de Deus está aqui, porque Deus age pelo bem. O dedo de Deus paira sobre nós, nos perdoando, nos dando misericórdia, nos dando uma nova chance. O dedo de Deus paira nas suas criaturas, não o demônio, o sangue redentor de Jesus. Então o reino de Deus está entre nós. Existe o mal? Existe, por aqueles que o seguem. Mas nós somos chamados a nos aproximar de Deus e sentir o mal ser rechaçado. No caso do mudo voltar a falar, do surdo voltar a ouvir, do cego voltar a enxergar. Então, se nessa altura você se entender, eu tenho essa deficiência, e não estou falando de uma surdez que um aparelhinho resolve, não estou falando da cegueira que um óculos corrige, eu estou falando daqueles e de nós que às vezes não conseguimos ouvir Deus, os seus apelos de conversão, o seu enxergar o reino de Deus. Se nós não enxergarmos o reino de Deus nesse mundo, nós nos tornamos pessimistas e deixamos de crer em Deus. Mas Deus está entre nós, está na mulher, está no homem, está na criança, em todos aqueles que temem a Deus, com dificuldade, com quedas, com limitações, mas que a fé nos faz caminhar. Mas a pergunta de Jesus, a afirmação, perdão, continua e se transforma numa pergunta: quem não está a meu favor está contra. Não tem escolha. Você acha que não tem partido, mas o não tomar partido já é o partido, já é a omissão. Quem não junta, dispersa. De trás para frente agora, concluindo: de que lado você está? Você é uma pessoa que agrega a unidade? Ou as ações, o pensar, o agir, o fazer, dispersa? Você é uma pessoa que se deixa tocar pelo dedo de Deus? Então está em contínua transformação, crescimento, maturidade. Você é uma pessoa, e eu, que estamos construindo ou destruindo esses sinais do reino entre nós? Aqui cada um tem sua missão, cada um de nós temos uma missão. Eu dizia hoje, Internacional da Mulher, sem dúvida, equiparação de salário, jornada de trabalho, valorização da mulher, principalmente do lar. Outra coisa gritante, inadmissível: agressividade dentro de casa. Por isso tem a Delegacia da Mulher, e digo a todas as mulheres: não se submetam a menos dignidade. Você não peca em nada denunciar um marido ou alguém dentro de casa que agride. Você não peca, é teu direito, é teu dever extirpar qualquer ato de violência, porque Deus não quer assim. Mas também, enquanto comunidade,
formadora de consciência, formadora de bons cristãos. Por isso hoje, nós começamos um pedido muito simples: Jesus, eu creio que sois o dedo de Deus agindo em nossa vida. No mundo de tantos descréditos, eu creio, Jesus, que sois o dedo de Deus na história. Creio que sois a salvação para a humanidade e a minha salvação. E por crer que Deus escolheu a família, protegei minha família, santificai meu lar, faça com que esse teu reino, essa boa notícia, comece dentro de minha casa. Gente, não é pouco, é muito, porque é de dentro de casa que começa uma boa catequese, que sai bons cristãos, que brota a alegria de viver. Que tristeza um ninho destruído, que tristeza um lar desfeito, que tristeza não entendermos que aquilo que mais o inimigo quer é nos separar, enquanto Deus nos unir. Por isso, de uma forma orante agora, eu queria que, se o Evangelho te tocou, deixa assentar um pouco essa palavra, deixa ela assentar, porque nós não temos muito tempo no dia, nós vivemos um corre-corre, o tempo é muito precioso, então eu quero aproveitar agora. O que a palavra de Deus te tocou? Aproveite agora, depois você não vai fazer. O que Deus te pediu? O que o Senhor está suscitando no teu coração? Jesus Eucarístico, eu creio na tua presença, sois o dedo de Deus na minha vida, protegei minha família, que criemos laços de união, protegei o nosso lar. Filhos queridos, no rádio eu comecei hoje, quem perdeu, perdeu. Gostaria que, nós começamos hoje uma novena, vocês sabem que dia 19 é dia de quem? São José, um único, um dos pouquíssimos santos, não vou dizer o único, que se celebra duas vezes no ano. São José dia 19, São José dia 1º, dia 1º o trabalhador, 19 o esposo da Virgem Maria. Nós aprendemos, e não me canso de dizer, com o nosso querido Papa, que é um homem que reza, viu? Ele me ensinou muita coisa, o Papa. Muito. Agora, recentemente, outra coisa, mas não vou falar que é muito longo. Aprendi, descobri outra coisa dele. Ele que nos ensinou de São José. Eu queria que no final da novena, da missa, a gente começasse a trazer as intenções. Não dá para todo mundo colocar aqui embaixo, que ele ainda é pequeno, vai vir um grande. Mas nós vamos colocar uma intenção aqui. Até dia 19, que é dia de São José, qual a tua intenção, São José providenciai? Volta a dizer, olha os mistérios e as delicadezas. Deus é delicado, gente. Eu fico encantado com esse Deus. Esse Deus é tão amoroso, que também colocou São José na vida de Maria e de Jesus. Então eu queria que no final da missa, quando você vier fazer o seu jejum, colocar o seu jejum aqui, teve muita gente, de 5 mil envelopes, se voltou 300, foi muito, deve ter levado para casa, e outros colocaram vazio, que você venha colocar o seu jejum,
você coloque a sua intenção de São José, que começamos no rádio o primeiro dia, e até dia 19, quando teremos a missa solene de São José. Mas no fundo do teu coração, repita comigo: Jesus Eucarístico. Jesus Eucarístico. Primeiro dia. Protegei a minha família. Jesus Eucarístico. Protegei a minha família. Jesus Eucarístico. Protegei a minha família. Amém. Elevemos a Deus as nossas preces. Ao final de cada prece: Senhor, fazei-nos comprometidos com vosso reino todos. Senhor, fazei-nos comprometidos com vosso reino. Iluminai a Santa Igreja no anúncio da fé em vosso Filho Jesus, único capaz de nos libertar do mal e nos conduzir à vida eterna. Rezemos. Senhor, fazei-nos comprometidos com vosso reino. Abençoai todas as mulheres, para que encontrem cada vez mais voz, espaço e reconhecimento na sociedade. Rezemos. Senhor, fazei-nos comprometidos com vosso reino. Que a Sagrada Comunhão nos conceda intimidade com Jesus, a fim de que estejamos firmes no cumprimento de vossa vontade. Rezemos. Senhor, fazei-nos comprometidos com vosso reino. Há pessoas que se recomendam às orações, e você tem um canal aberto conosco, 3221-6060, teclo número 2. Estou falando sério, gente, não brinca não. Eu vou começar o primeiro. José Márcio, bendito entre os homens, até que enfim apareceu um homem pedindo oração, né? E acompanha na 9 de julho, e eu já vou começar a colocar aqui, enquanto não tem a caixinha, que eu já sei que Fernando foi atrás. Colocar aqui, segundo pedido de oração, para São José. Você vai colocar o seu? Quem vai colocar o pedido de São José? Eita, tá fraca, hein? Ei, São José, você não está com essa moral toda não, São José. O povo aqui não está acreditando muito no seu não. Maria Gorete Targino, de Nascimento, de Natal, Rio Grande do Norte. E Jocely Aparecida de Oliveira Palhano, Mafra, Santa Catarina. Colocando aqui na intenção de São José, olha gente, acredita em São José, hein? São José é protetor da igreja, protetor da Sagrada Família. Atendei-nos, ó Pai, nós vos pedimos, por teu Filho no Espírito Santo. Amém. Amém.